Carioca Club. Hoje tem Cool Metal Fest. A gente vai fazer a cobertura aqui do show, como que vai ser. Tem banda pra caramba, vai tocar Ratos, Belphegor, Crisium, Nervocaos, Cripta, Vazio. Tem banda pra caramba, tô ansioso aí pra ver como é que vai ser a movimentação. 3 da tarde agora, daqui a pouco começa a primeira banda e vai até 11 da noite. Então assim, é show atrás de show. E a movimentação aqui da galera, a gente vendendo camisa, todo mundo já fazendo o esquenta aqui fora. Começa cedo e termina cedo também. Daqui a pouco as bandas no palco. Do Fest é que eles montaram um espaço aqui gigante, galera vendendo merchan, tendo Rato, Cerberus, Vazio, Nervocaos, Cripta. É Nervocaos ou Nervocaos, hein? Nervocaos. E tem Rango também, então assim, tá bem cheio aqui dentro, mas ao mesmo tempo a galera comendo, bebendo, se divertindo aqui, trocando uma ideia. Tô mostrando aí pra vocês um pouco a movimentação da galera aqui dentro do Cool Metal. Aqui, do
meio do mosh pit, demais. Paletinha Nervocaus, fudido, mano. Ó, o cara tá com set list ali, alguém pegou o set list, não foi a gente. Puta show extremo, daqui a pouco, Crisium na barada, na parada, mano. Aí o bicho vai pegar, já era. O bagulho vai ficar louco. Vai ficar louco.
show aí do Crisium? Foda pra caralho, sem palavras, mano. Selo Crisium de qualidade. Vocês vieram pra ver quem? Eu vim pra ver o Dumpegor e o Rato. Mas eu perdi, cheguei atrasado. Mentira, perdeu o Cripta. Sim, eu queria muito ver e eu perdi. Cara, foi foda, a gente pegou aí um trecho, busca lá depois. Foi do caralho o show delas, vale a pena ver de novo. E aí, Crisium foi foda, né? Pra caralho, pra caralho. E agora, aqui pra frente é só desgraceira. Agora, só desgraceira. Aí. Agora onde o filho chora, mas não vê, meu irmão. Então, salve aqui, ó, banda nossa, Coyote Bad Trip. Como que é o nome? Coyote Bad Trip. Coyote Bad Trip, conheço, caralho. Conheço, aí, tá ligado, tá ligado. Aqui, ó. Segue os caras aí, eu vou pôr até o arroba dos caras aí. Todo lugar aí, dá um salve, procura nós que nem aparece aí. A gente tá no meio aqui, não é do lado direito, mas tá, o bagulho é louco. Tá perto, do lado direito. Tô aqui com o Alemão Aro. Show. Alemão, qual é a expectativa aí pro Belfer? Máxima. Desde 2010 não contei nenhum show do Belfer. Caralho, sempre fudido. Hoje então tem cut. Quantas vezes eles já vieram pro Brasil? 5 vezes. 5 vezes e a 5 você tava aqui. Cinco tava aqui. Show. Então, Bacueira só me solta ou não? Sempre. Já tô no meio da roda que é pra dar. E aí, não sei, você tem religião? Faz uma oração, velho, porque o bagulho foi tenso e pesado. Energia foda, puta show louco. Agora, Ratos de Porão, o bagulho vai pegar forte. E ó, tem até uma palheta aqui, ó. Belfegor, fudido. Foda!
vai lá e volta. Mais, é nóis. Oh, prazerzão, hein? Prazerão, hein? Fechou o Fest aqui com o Metal Fest, fudido, só pancadaria, só desgraceira. É, o festival sensacional, começou às 2h30, 3 da tarde, agora são quase 10 horas, então terminou cedo também. Galera arrumando aqui tudo, limpando aqui em geral. Ratos de Porão, foda, puta show, puta setlist fantástico, tocando músicas do disco novo, a galera agitando demais, dei uns voos aí também. É nóis. Lado direito do palco, semana que vem tem mais.